Boa tarde, Celeste, tudo bem? Ó, essa é a máquina. Uma olhada aí, o jeito que tá novo. Comando nós fizemos esses dias, ó. Nem fechamos a tampa ainda. Tá com três alavancas, precisa puxar implemento lá, né? A lâmina. Ó, o orímetro dela, o jeito que tá. É? Aqui fica as baterias. Ó, rodando desse lado aqui, ó. Acho que tá mais limpo. Puxa, zera. Não virou nada. É novo. Não sei se dá pra ter ideia no vídeo, mas tá aí.